Bom dia. Hoje são 30 de abril de 2021. Coincidentemente, hoje é o 121º dia do ano. Faltam apenas 214 dias para terminar 2021. Acho que é isso, né? Vamos lá. Está de bem com a vida? Esteja de bem com a vida. Para estar de bem com a vida, as pessoas e as coisas, você tem que estar, primeiramente, de bem consigo mesmo. Para estar de bem consigo mesmo, necessita gostar de si mesmo. E para gostar de si mesmo, precisa apreciar os seus valores. Põe a ordem no seu interior e reconheça estar dentro. Põe a ordem no seu interior e reconheça estar Deus dentro de você. Não se entedie com seus aspectos positivos. Não brigue consigo mesmo, nem relute em ter ânimo. Olhe-se com prazer e entre em paz com seu destino. Estar de bem com a vida é cuidar do coração. Lourival Lopes, sabedoria todo dia. Um bom dia a todos e a todas. Esta aula, ela gravada especialmente para o primeiro ano C e primeiro ano D do Walter Sá Cavalcante. Vamos falar hoje, continuar falando sobre o classicismo, né? A gente falou segunda-feira a respeito dos aspectos, né, do Renascimento. A gente falou sobre o homem vitruviano, né, segundo o desenho de Da Vinci, baseado no homem de Vitrúvio, aliás, na teoria vitruviana do arquiteto que viveu um século antes de Cristo, né, baseado na obra dele. Da Vinci criou o desenho O Homem Vitruviano, ou O Homem de Vitrúvio, que mostra que o homem é a medida de todas as coisas, ou seja, o ideal é de perfeição. E a gente viu na sequência, na quarta-feira, a gente viu que os homens, o antropocentrismo é o principal elemento do Renascimento, ou seja, o homem como centro do universo, deixando de lado aquela ideia do teocentrismo medieval. E o homem então toma conta do seu destino e vai embora, né? Vai em frente, construindo o seu próprio destino. Claro, não negando a figura de Deus, mas sabendo que ele é capaz de resolver seus problemas. E aí, nós vimos depois, na quarta-feira ainda, nós vimos Chico Buarque de Holanda com o seu Fado Tropical, mostrando como o Brasil é irmão de Portugal, como há uma relação estreita na cultura, e falamos também sobre o sebastianismo, e lembramos que Ariano Suassuna, né, um dos arautos da cultura brasileira, vai exatamente ao encontro desse sebastianismo para compor a sua obra maior. E lembrávamos também de que a literatura, assim como a arte, ela traz sempre resquícios, né? Ela vai trazer sempre elementos, ecos do passado. Daí é tão importante a gente conhecer esse passado, conhecer esse, digamos assim, esse ouvido histórico, né? Para poder a gente conseguir entender o presente e construir o porvir, que é o que a gente pode chamar de futuro, tá certo? Então, é baseado nisso que a gente vai trabalhar hoje com os Lusíadas. Nós vamos falar de classicismo, né? Classicismo tem como principal característica o antropocentrismo, temos como característica principal o retorno ao pensamento greco-romano, e nós temos na figura de Luís Vaz de Camões, a principal representante do classicismo em língua portuguesa, sobremaneira lá em Portugal, depois passa para o Brasil, né? E a gente nunca pode esquecer essa ideia de que o classicismo, de que Camões, praticamente o inventor da língua portuguesa, praticamente o criador da língua portuguesa, consequentemente da literatura portuguesa de modo geral. Claro que quando a gente fala em literatura em língua portuguesa, a gente se reporta primeiramente à Idade Média, depois à Idade Moderna, com o classicismo, né? Então imaginemos Camões lá em 1572, que é quando ele publica, digamos assim, quando vem a público o poema épico Os Lusíadas. O poema épico, lembrando, a gente falou sobre gêneros da poesia, né? No primeiro ano nós falamos sobre isso. Aliás, nós falamos já no primeiro bimestre sobre os gêneros da poesia, e um dos gêneros é o poema épico, aquele poema que conta feitos heróicos, uma narrativa longa que conta sobre feitos heróicos de um povo. E Os Lusíadas vai falar sobre canto, sobre heroísmos de um povo, e esse povo,
é o povo português, os povos lusitanos, né? Quando a gente falar em lusitano, povo lusitano, a gente sempre vai lembrar de Portugal. Quando a gente falar de povo helênico, ou de helenos, ou de Helena, a gente vai sempre lembrar da Grécia. Quando falarmos em germânicos, vamos reportar aos alemães e assim por diante, né? Então, o elemento, quando sempre ouvirmos a expressão luso, né? Por exemplo, lusófobo, aquele que tem aversão aos portugueses, a tudo que vem de Portugal, né? Quando dissermos, por exemplo, luso-brasileiro, é aquilo que é tanto brasileiro como português, como lusitano, tá ok? E a grande obra de Camões vai ter, vai produzir dois tipos de obra, vai produzir o poema épico, Os Lusíadas, que vai servir de referência para todos os poemas épicos em língua portuguesa. Aqui no Brasil nós temos Caramuru, de Santa Rita Durão, que vai contar a história de Diogo Álvares Corrêa, o Caramuru, ou seja, o homem trovão, né? Nós vamos ter também o poema épico O Uruguai, de Basílio da Gama, que vai fazer referência ali a aquela questão do século das missões, aquela briga entre luta, né? Digamos assim, briga, conflito entre a Companhia de Jesus e o Estado de Marquês de Pombal contra as chamadas missões jesuíticas. Então, tudo isso aí vai ser narrado em poemas épicos, e o poema épico que vai trazer a influência, que vai trazer a inspiração, é exatamente o poema épico Os Lusíadas, tá? Então, a gente vai aqui apresentar a nossa guia e vai ler com vocês. Nós vamos ler, professor, os Lusíadas, sim. Eu pensava que os Lusíadas ficavam só nos livros. Não, a gente traz os Lusíadas para cá, para a nossa sala de aula, né? Para a gente poder conhecer, tá certo? É um poema simples. Até perguntei ontem aos alunos do primeiro ano A e B, gente, vocês são capazes de compor um poema épico como esse de Camões? E aí o Vinícius, né, que gosta muito de participar das aulas, foi logo dizendo, né, não, professor. E eu disse, sim, Vinícius, claro que você é, nós somos. É um poema simples, é um poema. Camões aqui utilizou o modelo clássico, usou o modelo da ordem quase direta, da linguagem quase direta, usa umas inversões, mas a linguagem é bem inteligível e a gente é capaz, sim, de fazer isso aqui, certo? A Niquélia, que está nos ouvindo aí, que gosta de participar, né? Infelizmente não vai participar hoje, porque a gente está aqui com a aula gravada, tá? Nós temos o canto 1. No canto 1, Camões vai fazer referência ao porquê que ele está escrevendo esse poema, né? O motivo pelo qual ele está escrevendo. Vai dedicar esse poema aos reis de Portugal, aos reis lusitanos, tá? E, claro, vai fazer referência também à mitologia, portuguesa, no caso das tágides, que são a gente vai dizer que as tágides são as ninfas, né, que vão inspirar o poeta, e também vai fazer referência à mitologia grega, não nos iludamos, estamos falando de classicismo, né, ou seja, de certa forma estamos nos reportando ao mundo clássico, ao mundo greco-romano, e lá no mundo greco-romano, não havia cristianismo, né? A gente hoje, que a gente vive há 2000 anos no cristianismo, então a impressão que a gente dá é que sempre o mundo foi assim, e não, né? Vou até dar uma dica aqui, quem gostar de minisséries e quem tiver curiosidade, assista a minissérie Maria Madalena, que está lá no Netflix, né? Essa série, ela é a Maria Madalena, de acordo com a versão dessa série, ela torna-se escrava de um general romano. E aí ela, claro, vai conviver com ele, com esse general, e nós vamos ter um conflito interessante, que é o mundo judeu, o mundo romano, né, o paganismo romano. Eles vão ouvir constantemente referências a Zeus, referências a deuses da mitologia, né? Hoje nós dizemos graças a Deus. Lá na Grécia, lá em Roma, eles diziam graças a Zeus, né, na referência clara a mitologia. A gente, às vezes, pensa que a mitologia é só o Ladrão de Raios, é só a saga de Percy Jackson, ou o Cavaleiro dos Zodíacos, e não, gente, o mundo real, realmente o paganismo existiu, as pessoas adoravam os deuses, visitavam os oráculos para saber das suas vidas, né? Então, vocês são curiosos, ó, procurar estudar, vamos atrás de conhecimento para a gente poder até, digamos assim,
embasar aquilo que a gente vai dizer. Né? Na quarta-feira, eu me lembro que a Nikele fez um comentário sobre a questão de como ela via os portugueses, né? E depois da aula ela passou a ver de forma diferente. Né? Eu até disse, não vá pelas minhas palavras, não. Profunde o seu estudo para você ratificar talvez a ideia que você tinha, ou mesmo embasar aquela que você passou a ter a partir de agora, né? Porque só o estudo, só a leitura, só a coisa mais aprofundada que vai nos dar, digamos assim, um certo embasamento, um certo alicerce teórico, né? Para poder a gente formar o nosso intelecto, tá ok? Então, estamos aqui diante do canto 1 de Os Lusíadas. Os Lusíadas são compostos aproximadamente 10 mil versos, né? São aproximadamente 1000 estrofes, cada estrofe com 8 versos. Nós vamos falar um pouco aqui sobre a questão estrutural, já que nós estudamos estrutura da poesia, né? A gente pode muito bem aqui fazer uma atividadezinha aqui estudando essa teoria da poesia, para a gente poder afirmar com certeza, né, que as estrofes, lembrando que são cada conjunto de versos, né? Então, as estrofes de Os Lusíadas, todas elas possuem 8 versos. E ele começa dizendo o seguinte: as armas e os barões assinalados que da ocidental praia lusitana, por mares nunca dantes navegados, passaram ainda além da Taprobana, em perigos e guerras esforçados, mais do que prometia a força humana, e entre gente remota edificaram novo reino que tanto sublimaram. Eu já vai aqui lembrando quem é que vai participar dessa aventura maravilhosa que é essa viagem. Vamos mais uma vez retomar o que Fernando Pessoa disse, né? Navegar é preciso, viver não é preciso. Dessa frase foi repetida incessantemente durante as grandes navegações, ou seja, essa frase é resgatada lá de Pompeu, foi Pompeu que disse pela primeira vez, né? Preciso sair daquela letargia que estava nos romanos para conquistar novas terras, né? E aí vai ser repetida na idade moderna, no princípio, durante o Renascimento, e já agora, no século XX, o poeta português, Fernando Pessoa vai dizer: navegar é preciso, viver não é preciso, porque naquele momento era necessário, a gente já comentou sobre isso na quarta-feira, tá? Então vamos aqui ver a questão estrutural desse poema. Vamos contar aqui quantas sílabas possui esse primeiro verso, tá? As armas e os, olha que interessante, como a gente deve contar de acordo com o que a gente lê, né? As armas e os barões a si na lados, né? Ó, contar aqui, nós temos aqui uma sílaba, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sílabas poéticas. Como é que a gente chama esse tipo de verso, hein? É o chamado verso decassílabo, né? Lembrando que os versos a gente classifica-os de acordo com o número de sílabas. O verso, normalmente os versos mais conhecidos, o verso de 5 sílabas, chamado de redondilha menor, o verso de 7 sílabas, redondilha maior, o decassílabo, que é basicamente criado, né, por Francisco Petrarca, lá na Itália, juntamente com Dante Alighieri, que criam esses versos decassílabo. E esse verso vai ser chamado de medida nova. E aquele verso lá de 7 sílabas, 5 sílabas, chamado de medida velha, né? Vamos ver quantos se é coincidência 10 sílabas, se realmente todos os versos têm 10 sílabas. Que da... Aqui, professor, que da ocidente, que é da ocidental praia lusitana. Vamos contar aqui, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sílabas poéticas, ou seja, todos os 10 mil versos que compõem esse poema, todos eles possuem
10 sílabas são todos versos decassílabos, tá certo? Só mais esse último versozinho que a gente não conta, não, essa última sílaba, não, porque ela é átona, né? Se ela fosse tônica, se fosse aqui, por exemplo, cajá, aí contaria a última sílaba, se fosse café, mas no caso aí, assinalado, lusitana, né? Então só conta até a penúltimo, porque essa, a última palavra aí é paroxítona, certo? Se a última palavra fosse proparoxítona, contar-se-ia apenas até a antepenúltima sílaba, tá ok? Então, vamos lá. As armas e os barões assinalados que da ocidental praia lusitana, por mares nunca antes navegados, passaram ainda além da Taprobana. Taprobana parece aquela região ali onde hoje fica o Ceilão, né? Então, não vi muita relação dessa não, mas com certeza deve ser um lugar bem distante, porque os portugueses foram além da Taprobana, além do Ceilão, tá? Beleza. Vamos observar agora aqui o esquema de rimas. Ah, pessoal, mas vamos para a teoria. Nós estudamos a teoria poética, né? Por isso que eu disse para vocês que qualquer um de nós, né? Eu, vocês, poderíamos ter feito esse poema, porque ele é um poema simples, poema com estrutura muito simples, tá? É só a gente pegar o conhecimento e ir à frente. Nós já fizemos aqui uma poesia, nós tivemos um aluno que fez um complemento maravilhoso, tá certo? Vamos observar, então, o esquema de rima. O primeiro verso a gente chama sempre de A, certo? Letra A. A gente nomeia os versos quando a rima por letras, né? E a primeira letra é sempre maiúscula e é sempre o A, o primeiro verso, né? As armas e os barões assinalados, que da ocidental praia lusitana. Ah, pessoal, não rimou não. Então, se não rimou, é letra B de bola. Por mares nunca dantes navegados. Ah, rimou, então, letra A de amor. Passaram ainda além da Taprobana. Olha, Taprobana rima com lusitana. Então, vamos colocar aqui letra B de bola. E em perigos e guerras esforçados. Olha aí, voltou o Ados. Então, volta a letra A. Mais do que prometia a força humana. Humana rima com Taprobana e com lusitana. Então, letra B de bola. E entre gente remota edificaram. Edificaram vai rimar com ninguém. Então, letra C de casa. No novo reino que tanto sublimaram. Sublimaram rima com edificaram. Então, letra C de casa. Então, fica o esquema de rima, né? ABAB, ABCC. Esse é o esquema de rima. Esquema de rima utilizado por Camões, né? Nesse poema. Escolheu. Até para ajudar a memorizar. Se a gente ler esse verso aqui mais umas 5 vezes, a gente vai sair por aí cantando, né? As armas e os barões assinalados que da ocidental praia lusitana, por mares nunca antes navegados, passaram ainda além da Taprobana, em perigos e guerras esforçados, mais do que prometia a força humana. E entre gente remota edificaram novo reino que tanto sublimaram. Olha aí, fica bonito, não fica? Beleza. Segunda estrofe. E também as memórias gloriosas daqueles reis que foram dilatando a fé, o império e as terras viciosas de África e de Ásia andaram devastando, e aqueles que por obras valorosos se vão da lei da morte libertando, cantando espalharei por toda parte, se a tanto me ajudar, eu engenho e arte, né? Então, dando a segunda estrofe aí, nós temos aí mais. Agora ele vai falar sobre a memória, né? Vai dedicar, está dedicando esse poema exatamente às memórias gloriosas daqueles reis, né? Dom Afonso, Dom Sancho, Dom Diniz, que foram os reis que iniciaram ali a história de Portugal, que foram valorosos nas conquistas portuguesas, na luta dos portugueses contra os mouros, né? E também as memórias gloriosas. Ah, vamos colocar lá o letra A aqui. Será que esse verso tem 10 sílabas? Tem sim, com certeza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bem aqui, ó. Gloriosas, né? Ó, 10 sílabas, com certeza. Não tem nem tanto correr, viu? Não precisa nem contar as outras, não. Então, aqui, gloriosas, letra A. Daqueles reis que foram dilatando, letra B, a fé, o império e as terras viciosas, letra A,
de África e de Ásia andaram devastando, olha aí, feliz porque devastaram as terras de África e de Ásia, né? E aqueles que por obras valorosos, letra A de novo, se vão da lei da morte libertando, letra B, rimando com devastando, né? Rimando com dilatando, cantando espalharei por toda parte, letra C de casa, não rima com ninguém, se tanto me ajudar a engenhar. Então, ele está pedindo aí, ele está dedicando o poema já, dizendo para quem ele vai cantar o seu canto maravilhoso dos Lusíadas, aos portugueses, aos reis, né? Que, mas isso ele vai, claro, fazer uma ponderação. Se há tanto me ajudar engenho e arte, né? Mas para que ele tenha esse engenho e essa arte, ele sabe que tem, mas ele precisa da inspiração. Mas daqui a pouco ele vai falar sobre a inspiração das Tágides, que são as ninfas do Tejo, né? O Tejo é o rio que passa por Portugal, né? Que cruza toda a vastidão de Portugal. Por isso que o Fernando Pessoa vai dizer lá na frente, né? O Tejo é maior do que o rio que corre pela minha aldeia. Não, o Tejo não é maior do que o rio que corre pela minha aldeia, porque o Tejo não corre pela minha aldeia, né? Então, o Tejo aí é o grande referência, como o Amazonas aqui, né? É por isso que o Chico Buarque vai dizer no Fado Tropical, né? Que o rio que Tejo que corre traz os montes, e depois ele vai dizer que deságua no Amazonas, né? O Amazonas deságua no Tejo, uma coisa assim. Querem fazer essa ligação entre o Brasil e Portugal, como a gente viu aqui na aula de quarta-feira. Tá? Então, observe como o esquema de rima é o mesmo, tá certo? Esse esquema de rima vai seguir até o final, não tenhamos a menor dúvida aqui, ó. Cessem do sábio grego e do troiano as navegações grandes que fizeram. Cale-se de Alejandro e Trajano a fama das vitórias que tiveram, que eu canto peito ilustre lusitano a quem Netuno e Marte obedeceram. Cesse tudo o que a musa antiga canta, que outro valor mais alto se levanta. Então, vai seguir o mesmo esquema de rima, né? E aqui ele volta, ó, vai falar agora, lá acima aqui, um pouquinho, ele vai falar da fé, né? E também as memórias gloriosas daqueles reis que foram dilatando a fé e o império e as terras viciosas, tá? Então, naquele momento ali, havia um momento muito antropocêntrico, um momento quase pagão. E alguns críticos afirmam que quando Camões faz referência aqui à fé, na verdade ele estava querendo fugir da Inquisição, né? Porque a Inquisição andava doido para pegar aqueles hereges para botar no fogo. Então Camões vai fazer referência à fé cristã numa tentativa de se livrar da censura da chamada Inquisição, tá certo? E ele vai usar... Mas o objetivo dele mesmo aqui é fazer referência à mitologia grega, ao mundo clássico. Então, quando ele diz cessem do sábio grego e do troiano, olha aí, quem era esse sábio grego? Era Homero, né? Homero, grande escritor de Odisseia, conta a própria história de Ulisses, né? De Ilíada, tá certo? Então, e ele vai dizer, olha como aqueles gregos e aqueles troianos também fizeram grandes navegações. Lembrando que nós estamos aqui, né, na... começo da Idade Moderna, exatamente iniciada com as grandes navegações, com a chegada de Colombo, Cristóvão Colombo, aqui às Américas, né? Cálice de Alejandro e Trajano, são dois imperadores romanos, né? Ou seja, porque ele vai dizer a fama das vitórias que ele tiver, já passou, a fama daqueles caras já está lá para trás. Eu, Camões, né? Eu canto peito lusitano, ou seja, o peito ilustre lusitano, o peito português, a quem Netuno e Marte obedeceram, a referência mais clara aqui ao paganismo, né? Ao mundo pagão, à mitologia. Cesse tudo que a musa antiga canta. Musa é a poesia, né? A própria poesia que cantava as glórias dos romanos, dos gregos, né? Que outro valor mais alto se levanta. Então, nós temos aqui claramente digamos assim, um canto
apologético, né? Faz apologia, engrandece o herói português, o herói de Portugal, tá certo? A gente vai continuar a leitura desse poema, tá certo? Já sabemos aí como é que funciona, já sabemos a estrutura, já sabemos também que nesse primeiro canto ele vai falar, vai homenagear, vai dedicar esse poema aos reis, vai dedicar esse poema ao herói, ao povo português, e esse poema, lembrando, ele tem 10 mil versos aproximadamente, tá? Ele tem muitos cantos, a gente depois vai trabalhar canto a canto, não vamos passar nenhum, porque é uma obra que a gente deve ler, que a gente deve conhecer fundamente, tá? Não precisa ir para a faculdade de letras para estudar, não, gente. Ah, porque eu não vou fazer jornalismo, vou fazer... Não, mas a gente precisa conhecer, porque é uma das obras mais importantes, se não for a obra mais importante da língua portuguesa, porque é ela que inicia propriamente dita, né? Inicia propriamente dita, digamos assim, a nossa história da nossa língua portuguesa, ok? E aí a gente encerra a nossa aula de hoje, tá certo? Sexta-feira, 30 de abril de 2021, tá ok? Aí a gente volta na segunda-feira para continuar a discussão desse maravilhoso poema que é Os Lusíadas. Então, desejo a vocês um bom dia, um excelente final de semana e muita saúde e paz. Segunda-feira estaremos aqui nas duas primeiras aulas da manhã. Tchau, até lá.